Tá no gol, Carl! Vai, Dani, chupa! Sai o 9 e entra o 0-0. O 0-0, vai lá pra frente, porra. Você tá ligado? Tô marcando lá. Para! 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 Toma outra. Para! Para! Vai, vai, para! Ha ha ha!
Oh,
Maurício, ó. Boa, Zé, boa, Zé. Bora afastar essa bola daí. Marca, vai pra área, mano. Não, marca, apoia aqui, Gabriel, tá na sobra. Apoia aí dentro, mano. Vamos aí, vamos. Mal. Calma, calma. Só tá remando aqui os jogadores. Estão com três. Vai, Marcos.